Hello guys. Oh wait, my microphone again. Hey everybody, I'm back, and I will play after 6 years. To be honest, Journey. It is a great game, in my opinion. It is like indie game, by the way. And I hope everybody enjoy. And if you prefer, type in the chat in English, Portuguese, Spanish, and French. Feel free. And also slash probably sometimes I will mute my microphone, but doesn't worry, and doesn't mater. All right. Now I explain to everyone in Portuguese. E pessoal, tô de volta. Vou jogar um pouco de Journey depois de 6 anos. Esse jogo é muito legal, sério. Um dos melhores jogos que eu já joguei na minha vida. E eu espero que vocês gostem. I hope everybody enjoy. And also, guys, disclaimer, sometimes I switch the language, alright? Well, it doesn't work. yeah, that's funny. Let me see the chat. Ei, Juan 2, esse jogo não, eu vou chorar, amor. Oh my gosh. Hey, Deadpool fan 1847 from Riggedy. How's it going, dude? Alright, gotcha. Also, in a few moments I will enable my face cam because I need to whiten up YouTube bitrate stabilizer. All right. Good. All right. How about you, man? I'm doing pretty good. Just chilling right now. Thanks for asking. Yeah. Bro, play. I'm not. I'm not a pro. Oh my god, Alpha. How are you, Alpha? Yeah! Oh, that's funny. Also. Oh my gosh. Okay, gotcha. Yeah. Alpha have a Twitch channel, guys, and I really recommend. Pro player! Oh my gosh. Once again, guys, in a few moments I will enable my face again, alright? There we go. Okay. True is false. Wait, what? No. I'm casual. Casual player. Oh my god. Let's go. Casual gang. Oh my gosh. Let me see. Campeão do mundo. Alpha Bang Bang. How are you, friend? I'm doing pretty good, to be honest. Thanks for asking, Mr. Pro Player Alpha. How about you today, dude? Campeão do mundo. That's funny. Oh. Campeão do mundo. Oh, yeah. Facts here. Campeão do mundo forever. Para sempre. Once again, guys, alpha underscore bang on Twitch. Follow him. Also, do you know this game, Alpha and everybody? Deadpool 1-2. Oh, yeah, 1-2 probably. Oh, 1-2, it is not me, right? Of course.
Gotcha. No, but I've seen this before. Yeah, this game is pretty good, to be honest. Unfollow? No. Oh, wait, what do you mean? What do you mean, unfollow? Honestly, I have no idea. I have no idea, to be honest. I think. Oh, gotcha. Lol. Yes. Also, this game is available right now, I think. Yeah, this game is available for free on PS Store. Yeah, PS Store, by the way. Bom, e aí, queijo? E aí, cheese? Queijo, cheese. Yeah. Just kidding. Sure. Oh, só um instante. One sec. Or one sec. Okay. Alright. Deixa eu só calibrar o bitrate. Wait a minute. Alright. Ha! I'm here, guys. Hello, hello. Bye. Bye. Bom, bye. Alright. Gotcha. Entendi. Entendi, queijo. Queijo já foi melhor, gente. Hello, one face can. Hi, how's it going, dude? To scare everybody here. Alright. I think I need a, like, double jump. Nah. Olha que homem bonito. Não. Mentiras. Lies. Cara. Deixa eu ver. Ah, olha. Calma aí. Nossa senhora, tô cheio de papel. Ah, aqui. Alpha Bang Bang is like pro indeed. Yeah. I have 8 papers here. Oh. This is number one in the world. No. You, yeah. Alpha? Sure. Yeah. I fully agree with you. Funny guy. Funny guy. Facts here. Everybody here is pro, not including me. Yeah, sure. Honestly, let me see one stuff. Gosh. Alright. Oh. Really? Okie dokie dokie. Não sou pro, não. That's funny. Sorry. Oh, coffee is life, right? Coffee is life. I told you, Alpha. I just done with work, so I'm gonna drop a lyric and ever to the nap we'll be watching note off to sleep. No problem, my friend. Also, you stream tonight, right? 8, 9:30 p.m. in your time zone. Jeez. Okay. Yeah, sir. Oh, gotcha. Once again, guys. Oh, wait a minute. I will. Oh, okay. I will get my phone. You're the best, no. Let's go. Oh, surprise Alpha tonight. Wait for me. That's funny. Exclamation pro. No, I'm not a pro. Oh my gosh. Entrou o cisco no meu olho. Tá. Mortal and whoever pro plays. No, lies. Mentiras. No, no, no. Honestly, Mortal created this comment, not me. Okay?
It is true. And Claudie, if you es verdade. No eres verdade. Oh my gosh. When is best for ever? No, yeah, no. Shh. Night boy. Shh. I'm not a pro. Just casual. Alpha, in your honor. Brazil! Yeah. Oh no. Brasil número uno. That's funny. Well, honestly, I'm doing one other thing. No problem, no problem. Deadpool, thanks for appearing in the chat. I really appreciate it. And you're the best. Até o. Ué? Até o bot de uma. Até o bot, sabe? Ah, ok. Entendi. Até o bot do Juan sabe. Oh, he say. The Juan's bot know your pro. Oh, Alpha, also my favorite game here, Marvel Spider-Man. Ooh-ha-ha. Yeah, on PS2, oh, PS2? Wait, no, PS4, I have a lot of games, to be honest. PS2. Wait, what? Como que é? Canal, shh, what? Canal do boy? No. Ha ha ha. Yeah, I say PS2. I'm a weeb. Yeah. Also, Alpha, I will share your clips with my friend. Especially this part. Oh, Brazil! Let's go! Bye, Brazil! And your scares, of course. Honestly, your scare is pretty good to watch. Make me happy every day. Oh. Número uno. What? Oh my gosh. Yeah. Número uno. No. Probably number two. I don't know. Número dos. Okay. Me? Wait, what do you mean me? Ah, oh. Not exactly about 1-2, but about number 2, because, oh, you're number uno, no, number dos, because I'm not a pro. That's funny. Ah, Juan dois, você lembra desse jogo aqui, ó? Do you remember this game? Ah, let me see. Jack 3, ha! Jack 3, do you know this game, Alpha? It is like old school game. Amo! It is a nice game, yes. Oh, he say, game about my life. Oh, game of my life. About my life, no, of my life. Yeah, it's pretty good.
What? Oh, alpha. What? I don't know. I try alpha. I try. Wait, I'm confused. I can't remember this part. Oh, that makes sense. Gotcha. There's like the bridge. Oh, my phone again. Alpha número uno. Wait, let me see. All right. Oh, probably I need a, like, I need to use a double jump or mega jump. I don't know. Oh, I got you. Oh, sorry. I remember one. Oh, look at his alpha. I don't know what happened to me. One sec. I will create a compilation about you in the future. Wait for me, Alpha. Yeah, I have a lot of ideas right now. Oh, wait, what? Oh, notification. Never mind. Wait for me, dude. Yeah. I'm a pro. Imagine it. I'm a pro player. Yeah, I have many ideas. It's funny. Let me see. Ah, okay. Gotcha. Light of YouTube, kinda. Honestly, I really like indie games. Yeah.
Let's go. Okay. Entendi. Nice change color. Yeah, I use my power bank to charge my controller. Yeah. Let's go. My watch say time to drink water. That's funny. E Ruanda, você já conhecia esse jogo? Ou já jogou esse jogo? Já ouviu falar sobre ele? As três opções. Cara, faz exatos 6 anos que eu jogo isso. Sério. Esse jogo é muito legal. Au. Jogo, se não me engano, de 2012. I think this game is like the release date. It is like 2012, I guess. Or 2014. Yeah, I think 2014. Já briguei com meu primo 12 horas pra poder usar o PS4 dele. Esse jogo é muito bom, sério. Just like Aladdin. Aladdin, I'm here, baby. Wait, what? Ah, ok. Deixa no final, tô viciado pelo dourado. Sim, cara. Esse jogo eu digo que é um dos títulos obrigatórios. Tem um outro também, deixa eu ver o nome. Não, esqueci o nome do jogo. É o que se passa debaixo do oceano. Eu real esqueci o nome. Tem no Xbox. Não, não é Subnautica, não. Eu tenho até no Nintendo Switch, mas não lembro o nome. Oh my God. Ok.
Boil. Não, é o seu nome agora, é real, mano. Mas é, não é Subnautica, não, tenho certeza que não é Subnautica. Eu vou lembrar o nome. Tenho certeza absoluta que não é Subnautica. Gente, nossa, que vergonha, eu fiz um review do jogo. Calma, acho melhor eu olhar, senão eu vou ficar com coisa na cabeça. Calma aí. One sec, guys. Tô abrindo meu blog. Só um instantinho. Só colocar o oceano que eu vou ver. E não é o Sea of Solitude, não, é outro. Jesus Cristo. Tem que se esconder no olho. Acreditando. Peraí. Abzu. É o nome do jogo. É tipo, é um jogo de 2016. It is like 2016. Yeah, I create a review about this game on my blog here. Yes. 4.9, my review, yes. It is pretty good game. Oh, sei lá. É muito bom, o jogo é muito bom. Grandes porra. E aí, Thiago? Como é que você está, Thiago? How are you today, Thiago? I was talking about Abzu, another game. Another great game. Tava falando de um outro jogo muito bom, que é o Abzu. Em português, eles falam Abzu. Ok. Gente, eu não prestei atenção. Tava olhando o celular. O que aconteceu? Cantando do mundo. Cadê todo mundo, meu Deus? Tá. Culpa do Juan 2. Culpa do Juan 2. Campeão do mundo! Sobre vocês, espero que cada dia é melhor. Eu acho que é isso, só é uma coisa. Você mandou um áudio. Vou escutar o áudio. Tô. Você é doido. Vai. Comentar. Tô ouvindo o que você tá falando agora. GG. Vamos lá. Fica charmoso ouvindo o áudio. Não. Não vejo. Olha, vou ser bem sincero. Bolsa de valores nesse momento não é a melhor hora, assim. Tipo, apesar de ter muita gente defendendo a tese, ah, mas é a melhor hora pra você comprar porque no futuro vai subir. A gente tá num cenário de certeza. A gente não sabe se daqui a uma semana ou um mês o mundo vai estar ok. Nem o Brasil, nem os Estados Unidos, nem nada. Então a gente está numa incerteza que desde a crise de 29 de Nova York, a gente nunca soube nada. Então eu honestamente eu não aconselho bolsa de valores em específico agora, né? Eu vendi todas as minhas operações quando eu vi que o negócio estava ficando feio. Tudo. Eu dei a liquidada legal. Por quê?
porque a tendência é cair mais. Não sei se você chegou a ver uma matéria, foi acho que ontem ou anteontem, sobre o petróleo. Chegou a ficar negativo. 37 dólares negativo. Então, eu tenho dito, né, recentemente, falei, olha, não é pra ficar terror e tal, nem nada do tipo, mas vai piorar. Entendeu? A gente tá por enquanto só a questão do. Quer dizer, só, né? Do vírus e da economia. Mas depois que isso tudo passar, do vírus em si, eu não sei o que vai acontecer. Bem sincero, tá? Eu tenho contato aí com grandes empresas, o negócio tá esquisito. Tá até vendo, acho que foi ontem ou anteontem, a Nor... Acho que foi, Roma 2, acho que foi ontem, né, que eu falei, né, sobre isso, não foi? Que a Norwegian e a South Africa Airlines, ambas as companhias aéreas de low cost faliram. Quebraram. Então, sim. E as, de novo, é só o começo. As grandes, algumas conseguem sustentar, outras não. Outras vão se tornar estatal, como a casa da Alitalia. Oh, once again, guys, if you prefer typing the chat in English, okay, because sometimes I switch the language, but don't worry about that, okay? Mas assim, ô, Thiago, existem outras modalidades que são interessantes no momento. Tem que ter um risco mais controlado, entendeu? Nesse momento, é um momento, falando até eu que sou perfil arrojado de investimento, não é o momento para arriscar muito. Tipo, nada. É o momento de você reter dinheiro. Eu dou um exemplo isso tão prático. Na minha empresa, eu reduzi todo o custo operacional que eu consegui, tipo, reduzir. E a parte de lançamentos, todos os produtos e serviços que seriam lançados esse ano, eu joguei tudo pro ano que vem. Não vai ser lançado nada esse ano. Esse ano a regra que a gente está seguindo é sobreviver. Ano que vem a gente vê. É, esse ano não tem nada, não vai ter lançamento de nada. E é por isso que você vê eventos sendo cancelados. Eu, meu palpite, PlayStation 5, novo Xbox, vai ser adiado também. As pessoas estão sem renda. Turismo não tão cedo vai voltar, porque as pessoas vão estar, né, capengas, elas vão precisar de, né, pagar suas contas primeiro antes de ir para outro país, então vai demorar. Voo comercial, tipo de negócio, vai acontecer, mas turismo, tão cedo. Então, assim, tipo, investimentos mais arrojados é meio complicado nesse momento. Eu realmente não aconselho. Lógico, vai de cada perfil. Tem gente que gosta, fala, pô, vou ir. Ok. Eu tenho contato com uma pessoa em família. É, não da minha família, mas parte de mãe, que no caso é o irmão do meu padrasto, que perdeu 500 mil reais na bolsa, meio milhão de reais. É um baita dinheiro pra perder. Perder aspas, né? Porque o que a gente coloca na bolsa em relação? Como a pessoa ela não vendeu a operação, em teoria ela não está em prejuízo. Mas também ela não tá no lucro. Ela só tem perda quando ela vende. Mas a posição atual de carteira é perda. Loss. Ah, oh, once again, guys. If you prefer typing in chat in English, alright? Don't worry. Mas é isso, assim. Basicamente, eu não recomendo ninguém agora. Oh, I was talking about in Portuguese about stocks market. It is a great idea or not, is not a great idea. Yeah. I explained my opinion about this. É, então, assim, tipo, é um cenário para ter cautela, entendeu? É, e na minha empresa, a gente está usando capital de giro de emergência. Então, eu reduzi meu salário. Os colaboradores não reduzi, não vou reduzir. Só que eu tive que fazer uma reordenação geral, entendeu? De tudo. Então, assim, nesse momento, não é o melhor momento para fazer nada que tenha tanto risco. A melhor forma nesse momento é se capitalizar, ou seja, fazer dinheiro. Dentro do possível. Porque o número de desempregados vai aumentar. Não é só que não, eu já estava vendo uma análise, depois você pode dar uma olhada também. Nos Estados Unidos,
Já tem 22 milhões de americanos que estão usando o seguro-desemprego. Isso já é uma ferramenta para a gente medir o que está acontecendo. Tá? E nos Estados Unidos, o auxílio emergencial, ao que eu tenho informação até o momento, 42 milhões. Então, assim, tá? Você já tinha 11 milhões de desempregados, entre aspas, né? Porque quem recebia Bolsa Família não era classificado como desempregado. Vai entender o cálculo que eles fazem. Mas assim, se já estava difícil para algumas pessoas encontrar emprego, vai ficar mais. E as empresas vão quebrar. Eu fiz uma. A gente chama isso de curva de Le Chatelier. E tem também o princípio de Fibonacci. A gente faz uma simulação, a gente chama de sinoide. Você vai fazendo um gráfico assim, vai traçando uma reta. E se essa situação se perpetuar, que acredito eu que vai se perpetuar até maio. Até mais que eu digo, a quarentena, que eu acredito que vai ser prorrogada de novo. 30 a 40% das empresas brasileiras, no mínimo, no melhor cenário, vão quebrar. Isso é preocupante. Oh, shit. Quem já tinha uma gestão financeira ou gestão da empresa, em aspecto financeiro ruim, são as primeiras a serem levadas. Primeiras a serem empurradas. Entendeu? Eu já perdi vários parceiros comerciais. Um período muito curto. Agora, a situação só vai se normalizar de verdade. Não, de novo, não é terror, é realidade. Só em setembro. Antes disso, no way. Só em setembro que as coisas vão começar a dar uma respirada. Só que essa situação vai se perpetuar até 2022, tá? O patamar que a gente estava em janeiro, fevereiro, só em 2022 e 2023 que a gente vai recuperar. Esse ano não recupera, ano que vem também não recupera. Isso não sou eu que estou falando, tá? Tem várias análises sobre isso, eu só estou usando como referência até essas informações. Tipo. Oh, wait. Oh, gotcha. Você tem que mexer no celular, tipo, né? Sim. Diretamente. E qual que é o problema maior que as empresas estão enfrentando? Liquidez. Elas não estão conseguindo pagar. Então, tipo, e um problema. E o problema também que tá acontecendo é o seguinte. Você pode ter, sei lá, 200 mil reais na bolsa. Só que a bolsa funciona o seguinte, tem tipo, essa caneca. Você tem uma pessoa para vender e uma pessoa para comprar. Se você não tem pessoa para comprar, mas você quer vender, você não vende. Entendeu? Isso a gente chama de baixa liquidez, é quando você não consegue fazer a venda. Entendeu? Isso está acontecendo. Por isso que o cenário ele é comparável ao que aconteceu na crise 29 em New York, em Nova York. Com a quebra da bolsa. E muito pior, porque nunca na história humana, sério, não é exagero. Eu conversei com o Juan 2 isso ontem. Nunca na história humana o mundo inteiro ficou parado mais de um mês. Nunca. Então a gente não tem prognósticos para dizer o que vai acontecer. Só que uma coisa que já é fato, não precisa ser nenhum gênio da lâmpada. Coisa boa não vai ser, infelizmente. Porque as pessoas pedem renda para esperar coisa boa. Complicado. Bom, rodou esse ciclo novo. Não, me clonei não. Cara, dá uma raiva, meu cabelo já fica assim. Oh, foi. Ah, ok. Você acha que isso tem a ver com a data limite? Mais ou menos. Na verdade, pelo menos do meu ponto de vista. O Juan 2 a gente assistiu mostrei pra ele um documentário bem legal, que eu já tinha visto antes, sobre a China. O erro, não tá acusando ninguém não, tá gente? Mas assim, eu acho, eu gravei um podcast falando sobre isso, podcast 12. É tudo muito estranho, sabe? Sabe?
gripe suína, H1N1, tudo vindo da China e corona também. E eu não acredito em coincidência demais. Como diria minha avó, né? Coincidência demais é a de se desconfiar. E isso não é de hoje. Eu li artigos acadêmicos, são até mais difíceis de ler. Desde 2006, 2007 já é falado sobre isso. Ninguém joga em língua. Entendeu? Literalmente ninguém deu a mínima. Agora, fato é que a humanidade errou. E muito. Em confiar em um só país para produzir todas as peças para o mundo inteiro. Isso deveria ser distribuído entre países, né? O capitalismo de verdade é assim que funciona, a lei da oferta e procura. Isso em qualquer país, tá? Não é uma postura muito inteligente você pegar a produção de tudo e jogar para um só país fazer. Então, várias coisas, ganância envolvida, porque, ah, não, eu produzo isso, esse controle no Brasil e na China eu consigo fazer esse controle, vamos supor, aqui no Brasil R$ 20, estou dando um exemplo. Na China, vai, R$ 7. Ou R$ 5. Logo eu consigo fazer quatro desses. Aí você fala, não vou incentivar meu mercado nacional, vou para a China, eu vou mais. Só que a China tem outros interesses por trás, né? Questão dos financiamentos. Ela usa dinheiro para financiar outras coisas. Coisas essas que são um tanto quanto duvidosas. Mas, assim, aí já é um outro assunto. Eu vou gravar um podcast falando sobre, atualizado sobre isso. Vou ser rechaçado, mas tudo bem. Eu sou estranho, Thiago, eu sei. Exatamente, saudade de cabelo. Já viu pra China? Não. Eu tenho um amigo que ele já foi pra. Qual lugar? Não foi Xangai, não. Hong Kong, ele foi em Hong Kong. Mas ele foi também na muralha da China. Ele falou que não gostou, não. Mas eu não. Eu honestamente. Não tenho muita vontade, não. Nossa, foi quase ali. Você não é estranho. Um pouquinho. Gente, momento sponsor aqui. Sponsor moment. Ah, just kidding. Tem um amigo meu na Twitch, que é o Alpha Bang Bang. Se vocês não seguem, sigam ele na Twitch. É só colocar a exclamação alfa no chat, A-L-P-H-A, tá? E é alfa em inglês. Vocês vão gostar, sério. E já chega no chat dele colocando assim, ó, vai, pode colocar em português mesmo, tá? Não tem problema não. Ele é americano, não é brasileiro. Mas pode colocar em português, vai Brasil. Já chega no chat assim, vai Brasil. Vocês vão ver o que ele vai responder. Vocês vão adorar, gente, sério, vocês vão amar. Consigo entender sua visão. Pois tem toda. Exatamente. Alfa! Tem um L antes. É A-L-P-H-A. É sério, super recomendo, assim, tipo. Muito. E o Juan 2 dormiu. Ah, tem que pular aqui. Toda vez, ele faz live, eu acho que ele não tá aqui ainda, ou mais aqui ainda, ele tá trabalhando. Mas assim, ele faz live toda 9h30 da noite. E a gente tem uma diferença de 1 hora. Então, aqui ele faz live pra gente aqui no Brasil 10h30, né? Se a gente for converter. Da noite, né? Não da manhã. Mas. Quando ele estiver fazendo live, pode chegar assim mesmo. Vai, Brasil. Aí vocês vão ver lá o que ele vai falar. Tô começando a achar que a Wanda 2 é uma versão sua de IA. Não, é a Layla. Tipo, o usuário Layla. É o Juan 2. É outro Juan. No meu servidor do Discord tem três Juans. É eu, a Juan 2, a Layla e tem outro. Que é o Yu Buga.
Young Buga, o Han 3. Tá, onde é que eu tenho que ir? Tem um Juan 1, 2, 3, meu Deus. Imagina três Juans conversando. Ah, você não pode chamar pelo nome, tem que falar 1, 2 ou 3. That's funny. Na verdade, aqui de BH, sim. E o Juan 2 nos abandonou aqui. Novidade. E o queijo já dormiu muito tempo. Tô um pouco confuso. Ah! Ainda tô confuso. I'm confused. Agora, Thiago, eu só faço live com a facecam ativada pra assustar os amiguinhos. Nossa IGM, deixa ela aqui aberta. Volto logo. Sem problema, mas take your time, Thiago. Don't worry. Ah, nossa senhora, como é que eu não tô vendo isso aqui, gente? Que vergonha. Ela tá na minha frente. Oi? Ah, não, eu tava dizendo. É, agora eu só faço live com a facecam ativada pra assustar as pessoas. Mutated. My friend. É que eu tô usando monitor 4K, gente. A letra fica desse tamanhozinho, assim. Não consigo ler nada. And like, I'm using a 4K monitor and like, the task is so small. I think, oh, what happened? O texto fica miúdo. Posso bloquear? Ah, pra aqui. Vai, pula. Pula. Vou gabular, pula. Ah! Tá vendo? Casual play é outro nível, né, gente? Tem que um dia você vai falar... Não, isso aí é o tio Murilo. Não me comprometa. Esse é o time que tem que fazer. Sou eu, não. Por sinal, esse mês é aniversário do time Murilo, né? Final do mês, né? É mais você que sarado. Piada do dia. Piada do dia. Meu café já tá frio já. Pelo menos o resto do café que sobrou. Ok. Ai, Thiago, você é muito bom em piadas. Sim, já tenta ouvir. Eu fiz meu vídeo e ele não gosta de surpresa, já sabe que faria um vídeo pra ele aqui. Sim, eu vou gravar o meu. Thiago, vamos fazer o seguinte. É, quando for mais ou menos 6 da tarde, eu vou gravar um vídeo. Né, pra assustar o time. E eu te mando. Mas aí, o que vocês vão fazer? Alguém vai editar, alguém vai mandar pra ele. Como é que vai ser feito? Ou vocês querem que compilem tudo em um vídeo só? Se quiser, eu faço isso. Eu pego, por exemplo, você manda o vídeo, eu pego o meu, eu pego dos outros, todo mundo for gravar, coloco num vídeo só. Talvez seja uma boa ideia. Ao invés de ficar separando vídeo por vídeo, não sei. Coloca uma musiquinha no fundo também, sei lá. O que você acha? Ou você já tem alguma coisa em mente? Eu esse ano. Calma, eu tenho que pausar o jogo. Eu esse ano. Eu não faço aniversário. É dia 20 de julho, no dia do amigo, mas eu não faço aniversário.
tá tudo sendo adiado. É, eventos, jogos, vai. Lançamento de jogos, lançamento de tudo. E eu resolvi adiar meu aniversário também. Esse ano eu não faço aniversário. Até o final do ano, aliás, até ano que vem, eu continuo com meus 20 anos, ok? Então, só em 2021 que eu faço, que eu atualizo a minha idade. Inclusive, no meu site, eu tô falando sério, vou fazer isso. No meu site, vai estar assim, ó. Eu tenho 20 anos, aí tem, vai ter um asteriscozinho, sabe, igual o contrato. Aí lá no final do rodapé do site vai ter assim, ó. Em função da Covid, foi adiado esse ano, então não tem aniversário esse ano, logo, só ano que vem. Então, eu continuo com 20 anos. Show? Deixa no seu canal aquilo que aí no dia, vamos mandar o link na aba React, foi que ele pediu. Ah, entendi, entendi. Então, perfeito, perfeito. GG. Lembrando, né, gente? Fazer igual a Globo naquela época. Grava com o celular deitado, tá? Brincando. Acho que tem que ir pra lá, né? Só atualizar aqui o retorno aqui no iPad. Pronto. Ah. Alright. Ai, meu pescoço. Minha intuição está cada vez mais aguçada. Sim, esse momento agora, principalmente agora, é o momento que as pessoas vão estar muito, muito mais intuitivas. Principalmente, no meu caso, eu já ouvi várias pessoas... Ah, sou close. Várias pessoas dizendo que eu sou... menino índigo, né? E absorvo, sou esponja. Mas é verdade, nesse momento as pessoas estão mais intuitivas. Principalmente acho que já eram, mas isso só se intensifica. Ah. Foi com pouco ali. O jogo é lindo demais, cara. Eu sempre falei isso. Fazia anos que eu não jogava isso. Vou ler o chat. Ah, eu tô esquecendo. Frenético aqui. Lembra um jogo que é um jogo de esqui? Cara, é bem legal. Sim. É engraçado que eu já ouvi, e é muito interessante isso, porque muitas das vezes, ai, deixa eu só me posicionar, muitas das vezes, velho é assim mesmo, né? Começa a ter uns teleco na coluna e tem que ficar, o que acontece? Eu já vi de pessoas que inclusive nunca me viram assim antes na vida, elas chegaram até mim e falaram, olha,
você é menino índio. Pessoas justamente vampiro e meus dentes são afiados. Ai, meu Deus. Ah, o Thiago, faz um favor pra mim, por gentileza. Coloca no chat exclamação uptime, só pra saber quanto tempo eu tô transmitindo. Que ele. É, o Gator mudou o software e eu não consigo mais ver o tempo de live que eu tô. Então eu fico a ver navio. Assim, eu acho que o mundo vai melhorar, sim. Só que tudo depende das pessoas e como que as pessoas vão reagir com isso, sabe? Só um cachorro que tosse aqui que tá incomodando esse microfone. É, tudo vai depender como que as pessoas reagem e vão reagir a toda a situação. Eu não posso falar no YouTube o que aconteceu, porque senão o YouTube vai me dar um teleteco. Mas dois clientes meus, por exemplo, né, você entendeu o que eu quis dizer. Então, assim, isso na minha empresa. Minha empresa hoje ela tem mais de 1.100 clientes. Imagina uma grande empresa. Empresa, tipo, monumental, empresa enorme. O que ela deve estar vivendo, né? É uma coisa, assim, bizarro. Sabe? E nesse momento, assim, os bancos, tal, vão ter que adiar tudo. Tipo, empréstimo, cartão, é o que eles estão fazendo. Once again, guys, if you prefer type in the chat in English, alright? Don't worry. As pessoas têm que priorizar no momento o essencial, que é comida, alimentação em geral, né? Moradia, no caso, aluguel, enfim, se ela tiver e tal. Conta de luz, água, internet, energia, que é a luz. Porque o resto você resolve depois. Entendeu? Ou 1 hora e 5 minutos. 1 hour and 5 minutes? Uma coisa, por exemplo, Thiago, que eu tenho percebido é que, assim, é o dia inteiro. É o que eu falei, eu sei, infelizmente, eu lamento muito, sério mesmo, eu lamento muito, as pessoas estão morrendo. Posso falar isso no YouTube? Posso. Eu acho. Mas ficar absorvendo isso ou se conectando nessa energia o dia inteiro não é uma coisa saudável, sabe? Então, assim, não é se alienar, é saber o que está acontecendo, separa o momento ali para se atualizar, mas tenta se distrair. E uma, minha outra preocupação é o seguinte, que as pessoas também que não estão com nenhum problema nesse sentido, elas podem ficar com depressão, elas podem ficar com tédio dentro de casa. Isso pode encadear uma série de outros fatores. Entendeu? De novo, vai demorar, vai ficar mais tempo, vai ser dois, vão ser 2 meses, vai levar mais tempo. Então, assim, tudo depende de como que a pessoa ela reage em relação a isso, sabe? Tem pessoas que entram no desespero, igual aconteceu com um dos antigos clientes, né, que infelizmente não está mais entre nós, que a empresa dele era de emprestar carro para construtoras e outras empresas, quebrou. E ele gerou uma dívida de quase 2 milhões de reais. Não está mais entre nós. Complicado, entendeu? Então, ter calma nesse momento é uma das coisas mais importantes, sabe? Tipo, e tem pessoas que têm completa falta de empatia, mesmo estando numa situação, aspas, aceitável. A recomendação nesse momento é renegocia tudo, aluguel, tudo, pede mais prazo, ter dinheiro em caixa, ou seja, na conta, é o mais importante nesse momento. O que acontece? Por exemplo, esses dias eu fui conversar com a imobiliária, pessoa jurídica, empresa,
pessoa física. A empresa, eu falei, olha, eu preciso desmembrar isso para quatro parcelas no mesmo mês. Ou seja, 4 semanas, cada semana eu vou pagando. Pode ser? Pode ser. Nem me questionaram. Fala, Juan, a gente confia em você, você paga sempre tudo direitinho. Problema nenhum. E no aluguel pessoa física, fiz a mesma coisa, só que eu desmembrei por três, né? E aí, tem muita gente sem noção nesse momento, né? Quando eu explico a situação, falo, olha, é para isso, por essa razão. A pessoa, ela chega e fala, ah, mas não é o ideal. Cara, a pessoa chegou e falou, mas não é o ideal. E eu respondi, eu falei, olha, no ideal por ideal, o aluguel teria que ser pago na totalidade, as pessoas teriam que estar trabalhando, o mundo inteiro deveria estar funcionando, tá? Empregos deveriam estar sendo gerados cada vez mais, escolas deveriam estar abertas, as pessoas deveriam estar saindo na rua, tudo teria que estar dessa forma, entendeu? No ideal por ideal, sabe? Então, assim, não é uma culpa minha, não é uma culpa sua, não é culpa de ninguém, mas a gente tem que se adequar ao que está acontecendo, entendeu? E tem gente que é muito sem noção, as pessoas acham que é culpa dos outros. Não tem nada a ver. Se as pessoas vão deixar de pagar as contas ou não vão conseguir pagar certas contas, não é culpa dela. Entendeu? Eu tava conversando com uma pessoa, é bizarro. Então, uma coisa que eu falo, quando a pessoa tem uma renda muito alta, ela vai ter uma queda, tá? Uma queda significativa. Mas o que que acontece? Ela consegue sobreviver. Eu vou dar um exemplo. Tem uma pessoa que eu conheço que a renda dela era muito alta mesmo, era tipo 40 mil por mês, né? Foi reduzida para 7.500. 7.600, não, cara, com 7.600 você sobrevive, sabe? Você reduz a despesa daqui, dali, dá uma reduzida drástica no seu padrão de vida, mas assim, você não vai passar fome, você não vai, assim, as contas principais você não vai ter atrasada. Se você está num imóvel muito caro, tenta migrar para um imóvel mais barato, numa outra região. Olha o relógio novo. Então, assim, não é o fim do mundo. Agora, como eu falei, quanto mais alta a renda, você tem uma queda, mas você sobrevive. Agora, você pega uma pessoa que ganha 4 mil, 3 mil, reduz isso para 1.800, o negócio é mais, o buraco é mais embaixo, como diz o pessoal. Mas quando você pega um valor lá em cima e faz isso aqui, você ainda continua tendo valor para você operacionar, né? Mas tem gente fazendo drama. Ah, minha vida acabou. Eu falo, cara, então as pessoas que ganham valor mais baixo estão. Acham o quê? Entendeu? Então tem gente muito. É falta de empatia, sabe? Falta de colocar no lugar do outro, interpretar essas coisas. E por sinal, Juan 2, que eu vi que você tá no chat. Sim, deve estar saturada, exatamente. Por sinal, Juan 2, que não deixa mentir. Exatamente, colocando atenção onde não deve. Eu mostrei pra ele um vídeo ontem no YouTube. A falta de empatia das pessoas, não é não, Juan? É uma coisa impressionante, cara. Questão do papel higiênico, a questão de coisas básicas, sabe? Que nesse momento você espera um pouquinho de civilidade da humanidade. Um pouquinho, pelo menos. E solidariedade, que eu acho que não faz mal a ninguém, né? Assim, eu acho. O meu achismo. Enquanto isso, né? Quando você pensa, a gente não há nada mais que pode acontecer. Pode sim, senhor. Há certas pessoas, não é o Juan 2, tá? Mas o Juan 2 vai entender a referência. Certas pessoas disseram recentemente de que o vírus, ele é esperto e solerte. E que a quarentena, ela é horizontal porque as famílias são horizontais. Ah. É pesado, isso aí é terror. É triste. Vocês não têm ideia. Quando eu vi aquilo, eu falei, ah, não. Falei, gente, não é possível. Nem nesse momento. É triste, tá? Vou dar uma dica, foi uma brasileira. Que socorro, né? Ai, ai, ai. Só sei que quando eu vi, eu fiquei impactado. Olha, a água-viva é de tecido também. Da outra vez que eu joguei não era assim, não. Pelo menos eu não me lembro. Ah, não. É. Vou dar uma outra dica. Essa mesma moça, essa senhora,
Sal da mandioca. E com o milho. É pesado, não sei. É tipo um jogo de terror. Só atualizar aqui o YouTube. Cara, o que eu amo no YouTube é que você atualiza a página e o chat permanece. Então, bom. A Twitch é. O chat da Twitch é muito bom, né, Rodas? Tive que atualizar a página toda hora. Sem palavras. Ah, mas sério. O que eu gosto do YouTube é justamente isso. Você atualiza a página. O chat tá ali. A notificação que eu recebi. Ai, ai, ai. Vírus é esperto e solerte. Até mais. Vai ter uma live à noite também, ô Thiago. Senta-se à vontade. Eu vou gravar o vídeo e depois eu já deixo já salvo. Do tio Murilo. O vídeo vai ter meu rosto, tá? Pra assustar as pessoas. Mas depois dessa live eu devo jogar Fortnite. Quiser jogar? Ai, meu Deus. Moço, não tô aqui não, moço. Bom saber. Depois de um mês. Eu acho que não é pra ficar na frente dele. Assim, eu só acho. O personagem fica até capenga, ele fica todo torto. Oh my god, that's funny. Ei, não. Eu girei a câmera. I will take the camera. Oh, what is going on with me? Oh, so. Oh.
Capiroto vai vir. Capiroto vai vir. Ai, meu Deus. Não veio. Vou do Juan 2. Let's go. Let's go. Ah, ai. Ai. Sempre é bom esticar. Deixei minha blusa cair ali no canto. Oh, gosh. Queijo não funciona, queijo. Queijo tá tentando brigar pelo Skype, não funciona. Mutei o Skype também. Mutei o Skype, mutei o Discord. Não, não rola. Só se você tiver meu número de celular. Você não tem meu número de celular. Você não vai me ligar. Eu não vou passar o número também. Queijo tá tentando me ligar pra me zoar. Eu vi aqui no celular agora. Me aguarda, tá, queijo. O dia está chegando. O dia depois de amanhã. Na verdade, eu tenho. Tem não. Experimento tentar ligar, então. Eu não vou conseguir. I have two numbers. Eu tenho dois números. Dois números no Rio e um nos Estados Unidos. Então, boa sorte. Posso ligar então? À vontade. Vamos ver. Você conhece o jogo ou queijo? Vulgo banana. Vou só te mandar de banana agora, sabe? Banana de pedra. Vai ser a cobrar. Pode tentar. Não vai nem tocar, te garanto. Tem uma coisa, ok, tipo, no iPhone, especificamente, tem um recurso que, tipo, eu amo, assim, pra vida, tá? Que eu acho que todo celular tinha que ter. É, infelizmente, não é todo celular que tem. Tipo, na verdade, eu acho que o Google Pixel tem. Se eu não me engano, tá? Tipo, posso estar doido, na verdade, sempre eu tô doido. É, mas eu sei que o Google Pixel, ele tem esse recurso, tá? Eu tenho um amigo que ele usa isso. Que é o seguinte, quando você tá, tipo, como é que se diz? Quando você tá, tipo, conversando com uma pessoa, ou até mesmo, e você não tem a pessoa na agenda, você ligou pra ela, ok, tudo bem. Mas uma questão de privacidade, isso não é automático, você tem que definir isso. Por uma questão de privacidade, se você quiser definir, por exemplo, que aquela pessoa que você, tipo, ligou, adicionou ela aos contatos, você quer que ela esteja apta a ligar para você, vai funcionar. Só que acontece, no caso do iPhone e enfim, do ecossistema em si da Apple, como é que funciona na prática, né, propriamente dito? Muito simples, meu caro, meu companheiro. Se você não tiver na minha agenda, você não consegue me ligar. É muito simples. Tipo, você tem que estar cadastrado na agenda. Isso funciona pra quê? Pra evitar spam, pra evitar número aleatório. Por isso que eu tenho que cadastrar número de banco no celular. Porque às vezes o banco me liga e eu não consigo atender porque... É. Então ele recusa a chamada automaticamente. Tanto é verdade, também tem lista de critérios. Então só amigos e familiares. Por exemplo, se me ligarem 11 da noite, não vai tocar. Até as 8, 9 da noite, vai tocar. Se tiver na lista. Se tiver na minha lista de prioridade, tipo a lista VIP, né? Amigos, familiares e tal... vai tocar nesses horários, pode ser emergência e tal. Mas se não tiver na lista de prioridade, mesmo que esteja na agenda, não vai tocar. Ele entra no modo chamado Do Not Disturb, modo não perturbe. Pois é, de nada. Atualizando aqui o aplicativo aqui do YouTube.
Calma, tô confuso. Pra onde é que eu tenho que ir? Pensei que era alguma coisa pra pegar, mas não. Eu tô tão impactado aqui com as cores. Por culpa do Juan 2, que já sumiu. E o queijo já dormiu. É sempre assim, o queijo dorme toda hora. Uma coisa muito bizarra. Eu não lembro dessa parte, faz muito tempo que eu joguei esse jogo. Eu tava pensando no futuro, tipo, depois de jogar. Jogar Just Dance, só que não, porque eu vou ficar todo quebrado e tipo, amanhã eu tenho que estar ok pra trabalhar. Acho que eu tenho que chegar lá no topo, logo. Iluminada, Juan. Qual deles? Acho que eu entendi. É, no Zoom, na verdade, você tem que criar um link. Só se eu entrar no link. O Zoom é maravilhoso. Não adianta você tentar me ligar. Você tem que, tipo, convidar a pessoa. Ah, se você não convidar a pessoa, não, nada feito, meu cara. Nada feito. É um sistema anti-queijo. Funciona tão bem. Sistema anti-queijo é ótimo. Não, eu não cliquei no link, é só entrando no link. Eu já tava em outra chamada no Zoom. Honestamente, eu não uso muito o Zoom, não, tá? É só quando outras empresas usam o Zoom, eu tenho que usar o Zoom. Assim, eu não faço questão de usar o Zoom, não. Você fala, por quê, mano? É Zoom demais pra mim. Brincadeira. É, não gosto muito de serviço, não. Não é nada pessoal, mas. Não, eu falei, eu tô numa chamada no Zoom. Aí você perguntou, o que que é Zoom? Aí eu mandei o link. Tá aqui. Zoom.us ou .us. Esse queijo já foi melhor, gente. Tem que entrar aqui? É. Provável. Provável que não. Já
Já volto um instante. Chamada no Zoom. Então, chamada no Zoom. Eu recebi a chamada no Zoom. Calma, você entendeu que era pra fazer a chamada? Ô, queijo, queijo. Meu caro, não teria sentido a gente estar falando no Discord. Tipo, por que eu encerraria no Discord pra ir pra outra plataforma? Não tem muito sentido. Quando eu coloquei já volto um instante, chamada no Zoom, é porque me, tipo, mandaram um link pra reunião. Esse queijo. Eu criei uma conta e tudo. Sei lá, você é maluco. Ah, eu sou doido, né? E o Juan 2 não tá nem aqui pra me ajudar. Como assim você concorda, Juan? História é essa de concordar, Juan 2? Ih, é o capiroto? Ah, não. É o trem da alegria, vambora. Pra onde eu tô indo, meu Deus? Que feio. Comprando a opinião dos outros. Volta aqui, trenzinho, trenzinho. Ah, foi. Esse trenzinho, pessoa, você não vai? Eu choro. Tô pensando em fazer live agora sem o Face Cam. Vambora. Cadê? Face Cam é o que chama a audiência, né? O que mantém as pessoas aqui na live. Isso aí. Pelo menos eu acho, sei lá. Pra assustar os amiguinhos. Melhor que Fortnite. Se bem que o Juan 2 não tá mais na, tipo, tão animado com Fortnite, então. Melhor que Valorant. Cadê? Pior que é verdade, muito melhor que Valorant. O aplicativo do YouTube travou aqui, peraí. Esse jogo eu acho que saiu pra PC, né, gente? Se eu não me engano, né?
Porque ele é exclusivo no PS4. Eu acho que tenho quase certeza que no Xbox não tem. Mas pra PC eu tenho quase certeza que saiu. Ai, calma, calma. Liguei o ar-condicionado aqui, ficou frio demais agora. Sério, ficou muito frio. Ficou muito frio. Vou estourar o áudio do microfone, mas desculpa, gente. Não é por mal. Mas também não é por bem. Oh, vai. Legal, o controle fica a cor do jogo. Depois ele muda. Quando ele tá pulando ou pensando, ele fica rosa. Eu honestamente não gosto disso. Isso aqui descarrega muita bateria do controle. Mas no PS4, legal é que no GTA V, quando você tá sendo perseguido pela polícia, a cor aqui fica piscando, verde e amarelo. Aliás, vermelho e azul, vermelho e azul, vermelho e azul. Mó da hora. É a única coisa diferente que tem do Xbox. Nossa, tô tentando assistir com o meu olho. Não, que é isso? Milagre que a gente não tá mandando mensagem no PS4. Se mandar, eu vou silenciar também. No seu blog. No meu blog ou no meu site? Mas eu recebi aqui, já vi no e-mail já. Agora tá nevando. Daqui a pouco eu vou ter que almoçar. Aliás, eu vou ter que fazer almoço. Só esquentar o que eu fiz ontem. Lasanha com batata palha. Deixa eu só tirar esse cisco do meu olho, gente. Sério, tá me incomodando. Só um instante, já volto. A rosa de novo. Já volto. É que esse cisco no meu olho tá real me incomodando. Tipo, eu tô tentando tirar, não tá saindo. Vou lavar o rosto. Já volto.
Tô de volta. I'm back.
Vou fazer o seguinte, gente. Que isso, é uma figura, cara. Eu não posso nem abrir essa mensagem aqui. Eu abri de novo. Eu não posso abrir, eu vou e abro, ó. Ok. Eu vou encerrar essa live por aqui. Daqui a alguns instantes eu vou iniciar uma live de Fortnite. Então, quem quiser jogar, é isso. Guys, I'm gonna go right now. I need to end this stream to start another stream. And if everybody prefer to play with me Fortnite, feel free, alright? Yes, I really appreciate it. Thank you so much, everybody, appearing in the chat, participating, and watching my YouTube. And just remember again, like or dislike doesn't work. Oh, doesn't work. Doesn't matter. feel free, okay? Yeah, that's it. Have a great night. Oh, great night. Great afternoon. And see ya in a few moments. Aha. Queijo!